Bom dia a todos. Diretriz 2020 Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto matinal do dia 8 de abril de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meishu-sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração a Matsunorito, Oração Messiânica. パ天原にかラニカンズマカムロギカムロミノミコトモちてスメミヨヤカモイザナギノミコトツグシノヒムカノタチハナノオドノアハギハラニミソギハライタモ 時になりませる払いどのおかみたちもろもろのまがごとつみけがれよ払いたまえきよめたまえとまおすことのよしよ まつかみくにつかみやおよろぞのかみたちともに雨のふちこまのみみふりたててきこしめせとかしこみかしこみもまおす ミロクオミ守りマモリタマえサキえエタマエ。ミロクオミえミ、マモリタマエサキハエタマエ。おヒエミオヤノシノカりたまえ先はえたまえ Oshiemi oh, Mamori Tamae Tamae Ó oh, Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração agradecendo as bênçãos e proteção que nos tendes concedido. Diante desta grande purificação sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento, que apesar de tão doloroso, representa um nó o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução que todos nós, seres humanos, Possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas, assim vos Rogamos humildemente. Cana gara thamatiha emacê, Cana gara O Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Ó oh, supremo Deus, criador e doador de toda a vida. Pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. sejam o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de meixo sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. Receberemos Jorei. Término do JOREI Leitura do Ensinamento A Compreensão e a Postura Correta Muitos são os que perguntam: o JOREI é eficiente, independentemente do fato. De acreditarmos nele ou não? A resposta é sim e não, pois é verdade que seu poder atua independentemente da nossa crença. Uma pessoa que não compreende o que é o Jorei pode ser auxiliada, ainda que seja muito cética a seu respeito. Contudo, Será diferente para aqueles que obtiveram resultados com o JOREI e que deveriam ter adquirido uma maior compreensão quanto à sua verdadeira natureza. Algumas pessoas, por vezes, perguntam a respeito de purificações repetidas e se mostram surpresas. É necessário e natural. Que as muitas camadas acumuladas de nuvens espirituais, manifestadas como toxinas, sejam dissolvidas e eliminadas uma após outra. Se repetidas purificações, renitentes e leves, aparecerem, deve existir uma razão espiritual bem mais profunda. Pode ser que a falta de gratidão Vem a impedir a penetração da luz de Deus. Quando chegamos a discernir a lógica pela qual a lei divina opera, tanto a causa como o efeito são claramente compreendidos. O jorei não é simplesmente uma técnica para a cura das dores físicas. O jorei Destina-se ao despertar da alma do homem para o poder do Supremo Deus, que pode transformar, através da sua luz, as vidas egocêntricas em vidas nele centralizadas. Meixo Sama, Os Novos Tempos, Trechos. Experiência de Fé Benedito Amadeus Ferreira, Igreja Curitiba, Jorge Center Hauer, Paraná. Por muitos anos, minha esposa purificou de uma doença que os médicos não conseguiam diagnosticar e somente prescreviam medicamentos. Como estava muito debilitada, eu precisava dar-lhe atenção em tempo integral, e com isso acabei perdendo o emprego. Assim. Começamos a purificar financeiramente. Revoltado com a situação, passei a fazer uso da bebida, tornei-me uma pessoa agressiva, principalmente com a família, e era avesso a qualquer religião. No ano de 1988, uma vizinha convidou minha esposa para receber Jorei e conhecer a Igreja Messiânica. Ela aceitou. E passou a frequentar a unidade diariamente. Um dia, minha esposa resolveu realizar uma reunião de jorei em nossa casa. Eu disse que não participaria, e no horário da reunião fui para o bar e lá fiquei por um longo tempo. Ao retornar, os membros ainda estavam em casa e me perguntaram se eu gostaria de receber jorei. Aceitei e, logo no início, senti um mal-estar e um forte calor, a ponto de quase pedir para pararem. Todavia, com o tempo, adormeci. Ao acordar, minha esposa temia que eu ficasse agressivo, como ocorria sempre que estava alcoolizado. Entrando no quarto de meus filhos, eles começaram a chorar e gritar de medo. Contudo, Portei-me de forma tranquila e, para surpresa de todos, abracei-os e brincamos por várias horas. Aquele único jurei teve o poder de mudar tudo e trazer harmonia para a família e meu lar. Pouco tempo depois, minha esposa me convidou para assistir ao culto mensal de agradecimento e eu aceitei. Estava há um ano desempregado e, diante do altar, pedi a Deus que me ajudasse a arrumar um emprego. No retorno à casa, pegamos o ônibus e encontramos um amigo com quem trabalhara tempos atrás. Ao saber que eu estava desempregado, disse que estavam contratando em seu serviço. No outro dia, fui à empresa indicada por ele e fui admitido imediatamente. Trabalhei muitos anos nessa empresa e foi com este emprego que me reequilibrei financeiramente. Continuamos a frequentar a igreja e, em julho de 1989, minha esposa e eu tivemos a permissão de receber o Oricari, medalha da Luz Divina. Com as dedicações, consegui parar de beber. E, gradativamente, a saúde de minha esposa foi melhorando, até o seu completo restabelecimento. Atualmente, tenho 31 anos de messiânico e, graças a Deus e a Meixo Sama, pude edificar o paraíso em meu lar e me tornar um marido, pai e ser humano melhor. Meu compromisso é continuar servindo em prol da salvação da humanidade. E da construção do paraíso terrestre. Muito obrigada. Encerra-se assim o culto matinal do dia 8 de abril de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia a todos, espero que todos os senhores estejam passando bem. Primeiramente, gostaria de agradecer a Deus e o Merzama pela permissão de estar aqui na sede central, participando do culto matinal, juntamente com os senhores. Agradeço também a direção da nossa igreja, bem como o nosso presidente, pelo convite de estar podendo participar hoje do culto matinal. É, pois é nós estamos há quase três semanas é, paralisados né? é, sem poder dedicar as unidades acredito que os senhores também estão é, não está fácil para os senhores nessa né, situação então é, vamos continuar orando para que em breve né, o mais rápido possível tudo possa voltar à normalidade e também Orando pela proteção né, das pessoas que estão purificando E que possam realmente restabelecer um quanto antes é, O nosso presidente, ele vem nos orientando Reverendo Marco Rezende Sobre esse momento que nós estamos passando é, Realmente é um fato inédito na história da humanidade né? é, Mas é um ponto de reflexão então, ele vem nos orientando. O que Beixo sama vem, né, está querendo nos mostrar, é, nos ensinar, nos fortalecer espiritualmente. Então, é um momento realmente oportuno para essas grandes reflexões. No domingo passado, no culto do solo sagrado, ele é, colocou uma frase muito interessante, quer dizer, ele ilustrou o cenário atual do mundo, é, dizendo assim que parece que Deus colocou a mão né, no globo terrestre, ou melhor, sobre a humanidade, né, e dizendo assim, né, devagar, não sei se são essas palavras, mas o meu sentido é esse, né, é, para que tanta pressa, né, desacelere, pare, é isso que nós estamos vivendo hoje, né? Estamos paralisados, mas realmente um momento, é o momento de analisarmos. Né? Ontem eu estava estudando alguns ensinamentos e é, encontrei um material muito interessante, que já há muito tempo eu, eu, eu não no, no, no lia. É uma entrevista que o reverendíssimo Atanabe, ele concedeu, né? ele deu a um professor muito famoso na Inglaterra, ele é um professor da História das Religiões e também é, diretor do Centro de Estudo das Religiões Novas, né? e principalmente as orientais. Então ele veio ao Brasil isso logo após o, o, a inauguração do solo, que foi é, em 95. Em 96 ele veio para cá, ao Brasil, ele roda o mundo inteiro, rodava, né? já falecido, e é, ele queria saber o porquê que a Igreja Messiânica Mundial do Brasil é, conseguiu, em curto espaço de tempo, ou melhor, em 40 anos de existência no Brasil, chegar a mais de 2 milhões de fiéis e mais de 700 mil ministrantes de jorei. E aí foi conversando, né? Aí o professor Peter Clark fez uma, um pedido ao nosso reverendíssimo, é, pedindo para que ele resumisse em três minutos a missão da Igreja Messiânica Mundial. Quer dizer, resumisse os ensinamentos da nossa Igreja em três minutos. Não é fácil. né? E realmente, ontem, lendo essa, esse resumo da filosofia. É, foi intitulado como Filosofia da Salvação, Filosofia de Mokiti Okada. Então, o, os messiânicos que ingressaram é, na fé há uns 15 anos para cá, talvez não conheçam essa filosofia, né? E mesmo aqueles que conheceram na época, então, eu gostaria de ler aqui para os senhores que realmente veio. Ao encontro do momento que nós estamos passando, e principalmente essa ilustração que o presidente fez, né? de Deus parar o mundo. Filosofia da Salvação. Ao longo de três mil anos, a humanidade veio se afastando cada vez mais da lei da natureza, que é a lei do universo, a vontade de Deus, a verdade. Movido pelo materialismo que o faz acreditar apenas naquilo que vê e pelo egoísmo que o leva a agir de acordo com a sua própria conveniência, o homem tornou-se prisioneiro de uma ambição desmedida e inconsequente e vem destruindo o equilíbrio do planeta, criando para si e seu semelhante desarmonia e infelicidade. As graves consequências do desrespeito às leis naturais podem ser verificadas na agricultura, na medicina, na saúde, na educação, na arte, no meio ambiente, na política, na economia, em todos os demais campos da atividade humana. Essa situação já chegou ao seu limite. Se continuar agindo assim, é certo. Que o homem acabará destruindo o planeta e a si mesmo. Repetindo, as graves consequências do desrespeito às leis naturais podem ser verificadas na agricultura, na medicina, na saúde, na educação, na arte, no meio ambiente, na política, na economia e em todos os demais campos da atividade humana. Essa situação já chegou ao seu limite. Se continuar agindo assim, é certo que o homem acabará destruindo o planeta e a si mesmo. A filosofia de Mokich Okada tem o objetivo de despertar a humanidade, alertando-a para essa triste realidade. Ela cultiva o espiritualismo e o altruísmo, faz o homem crer no invisível. E ensina que existem espírito e sentimento não só no ser humano mas também nos animais, nos vegetais e nos demais seres. A difusão do Jorei, o desenvolvimento da agricultura natural e a divulgação do belo são práticas básicas da filosofia de Mokichi Okada, capazes de transformar as pessoas materialistas em espiritualistas. E as egoístas em altruístas, restituindo ao planeta seu equilíbrio original. Seu objetivo final é reconduzir a humanidade a uma vida concorde com a lei da natureza e construir uma nova civilização, alicerçada na verdadeira saúde, na prosperidade e na paz. Desejo a todos, então, uma grande reflexão, um grande abraço. Obrigado.